Fala, moçada, começando mais um Esporte Guará aqui pela sua TV Guará, canal 23. Hoje tudo sobre o esporte local. Boa tarde, Dejaí. Boa tarde, Fidelix. Boa tarde a todos. Hoje é quarta-feira, já começa o fim de semana pra mim. Já começa quarta-feira, parceiro. Já quarta-feira. Meu Deus do céu. E ontem você assistiu a estreia do garoto Vini Júnior? Assisti. Vinícius Júnior. Ontem foi rodada dupla, né? Real Madrid. O segundo jogo sensacional. Barcelona aí. E a vitória da Roma de virada, né? 4-2. Roma venceu, olha. Você vê essa competição com exclusividade aqui na TV Guará. É o Champions Cup. O desfile dos principais personagens do futebol mundial, uma competição fenomenal. Ontem tivemos a estreia do Vinícius Júnior no Real Madrid, fazendo um trio de ataque, se eu posso falar assim, né? BBV. BBV, Benzema, Bailon e Vinícius Júnior. E o moleque pedalou. Mas dava pra ser o BBB. Por quê? Bailon, Benzema e o Beissudo. Sensacional. Boa. Trio BBB. BBB. E aí o Vinícius Júnior estreou, pedalou, partiu pra cima, inverteu. Tu percebia que ele tava na esquerda, depois ele tava na direita. Cadê o Vinícius Júnior? Já tá na direita. Pegou na estreia. E tomara que os atacantes da Bolívia querida tenham assistido o jogo pra sábado. É outra. Aí tu quebrou até meu clima. Por que é que eu digo que quebrou meu clima? Esse negócio de rede social é muito complicado. Deixa aí. Ontem não me chegou no meu WhatsApp. Eu só quero dizer pro pessoal que eu não sou Nelson Rubens, pô. Para de me mandar. O cara me manda. Olha como é que ele me manda, Sal. Tu parece a Fabiola Raia. Não, ele me manda dizendo o seguinte: olha esse babado. Ei, tu tá me confundindo. Babado? Negócio de babado comigo. Pelo menos bomba, compadre. Mas negócio de babado. Babado é seu travesseiro. Vamos lá, compadre. Agora, aí mandou um áudio de Sérgio Frota esculhambando os jogadores. Eu te mostrei o áudio. Eu, né? Escutei também. Que nós não vamos colocar aqui. Nós vamos comentar. Não vamos colocar o áudio, porque esse áudio é... Não existe, né, cara? Um presidente falando dos seus jogadores ali, chamando até de... Enfim, não existe. Nós vamos comentar esse áudio, mas não vamos falar dele. E vamos apresentar um novo atacante também, mais um jogador da Bolívia Querida. E eu quero te questionar, Dejaí, depois da matéria que nós temos da Bolívia Querida, qual o critério está sendo adotado pela diretoria do Sampaio Correia para contratar os jogadores? Digo isso porque, pelos números do jogador que eu vou apresentar. Ontem a torcida já falou, jogador de Série D para dar solução na Série B, jogador que caiu com o time para dar solução e está chegando mais um. Comentários depois da matéria com Ana Tereza, veja. Salve, turma do Esporte Guará. Olha, eu não tô no Centro Histórico, como diz meu repórter cinematográfico Fábio Bala. Boa tarde a todos. Pois é, hoje teve a apresentação oficial do novo comandante do Sampaio Correia, que é o Paulo Roberto. E a apresentação foi aqui em um hotel. A gente aproveitou esse painel bonito aqui da nossa cidade para fazer essa passagem. Porque lá no CT José Carlos Macieira, né, o CT Tricolor está passando por melhorias. Lá está tendo obras de terraplanagem. Por isso, a apresentação oficial do Roberto Fonseca foi aqui nesse hotel. Bom, quem fez a apresentação foi o presidente Sérgio Frota, que começou falando, iniciou seu discurso rebatendo as críticas da imprensa e também do torcedor boliviano nas mídias sociais. Aí nós trouxemos 4 milhões e 100 para cá, já foi pago todo, mas ninguém veja, cadê o dinheiro que estava aqui, Sérgio Frota? Eu vou responder no final do ano que vem para toda essa turma aí. Agora, o Sampaio vai contratar com responsabilidade. Bom, depois então veio a fala do novo técnico do Sampaio, o Paulo Roberto, que tem um bom cartão de visitas. Olha, eu vejo o futebol ele é muito dinâmico, né? E é questão de opiniões, é questão de ponto de vista de cada um. Mas o futebol, hoje, eu vejo muito dessa forma. Uma equipe que marque muito forte e que tem uma transição rápida quando retomar a posse da bola. Então é dessa forma que nós procuramos sempre, no início de um planejamento, montar o nosso elenco com peças que te dê essa condição
de uma marcação muito forte sem a posse da bola e uma transição rápida a partir do momento que você retoma a posse da bola. É sempre isso que eu procuro colocar nas nossas equipes, e quando isso acontece, quando isso dá certo, as equipes respondem dentro de campo. Pois é, turma, falando sobre contratações, vale lembrar que o presidente Sérgio Frota, ao demitir o diretor de futebol Edivaldo Coelho, assumiu essa função de contratações, sempre também com o aval aí do novo técnico, que é o Paulo Roberto. E como o Sérgio Frota já havia mencionado, né, que fez proposta para o Grampola, mas esse centroavante ainda é dúvida, porque tem também proposta de times da Série A. Mas o Sérgio Frota já confirmou o centroavante Alisson, que estava no Mirassol de São Paulo, e disse também que está negociando com os jogadores do Ferroviário. Que a gente está longe no futebol maranhense de ter investimento aqui. O Sampaio hoje é um ponto fora da curva, e se eu estiver errado, vocês estão com a palavra para falar, né? Nós conseguimos orçamento de 13 milhões e meio, quando outro time do Maranhão, nenhum tem orçamento de 1 milhão. Será que isso foi graças a quê, gente? Nós temos um time aqui concorrente que tem a torcida talvez do tamanho da nossa, a nossa é maior, né? Até porque por causa dessas conquistas, mas veja o orçamento mensal lá, anual. Então, em Sampaio, foi conquistado o lugar que ele tem no futebol brasileiro hoje com muito esforço. Corta pra cá, pra cá. Presta aqui. Ei, não cabe comparação. Não cabe comparação, porque são competições diferentes. Primeiro ponto. Segundo ponto. Quer dizer que vai desviar o foco? O foco está sendo desviado com outro time? Ah, mas o outro time não gasta. E aí, o outro time só tem, não teve nem 1 milhão. Está se perguntando, quando eu falo que está se perguntando, eu digo torcida maranhense, especificamente a torcida boliviana. Cadê os investimentos? Já que não se compara o MAC com o Sampaio, já que não se compara o Bacabal com o Sampaio, não se compara o Motoclube com o Sampaio, pois faça jus a o que o Sampaio recebeu. Cadê o investimento? Fidelix, tô contratando. Vamos para a contratação. Coloca aqui na tela o novo atacante do Sampaio Correia, atacante que vem fazendo, veio para fazer a diferença aqui na Série B do Campeonato Brasileiro. Coloca aqui, nome Alisson, apelido Alisson, idade 22 anos, altura 1,82, peso 80 quilos, atacante, vem do Mirassol. Teve 13 jogos. 18 jogos e 5 gols marcados. Né? 5 gols marcados. Ele tem um retrospecto, DJ. Eu queria primeiro entender como é que você está vendo a contratação do Alisson para esse atual momento do Sampaio. Não é para início de temporada, não, viu? É para o atual momento do Sampaio Correia. É um jogador que tem a confiança do treinador Paulo Roberto, já trabalhou com ele, foi um pedido do Paulo Roberto. Jogador que joga principalmente pelos lados do campo, mas é um jogador também que pode fazer a função do Willian. Agora, o que nos preocupa, Fidelix, é a maneira como você bem destacou. Quais são os critérios que estão levando para trazer esses novos jogadores? Haja vista que no áudio que nós chegou até nós, tem uma fala do presidente dizendo que as contratações passadas foram contratações péssimas, para não dizer outras palavras. A palavra exata que ele usou. A palavra exata que ele usou. Mas, de fato, são contratações que, aos olhos do torcedor, não faz assim com que o torcedor se encha de esperança e de confiança para uma reação na Série B, mas a gente tem que esperar. Né? Aquele ditado que a gente, vamos esperar um pouquinho para depois a gente analisar. Agora, eu entendo que acho que Paulo Roberto vai ter muito trabalho. Vai ter muito trabalho, principalmente para recuperar a autoestima do grupo. Essa é a verdade. Alguns jogadores estão chegando e outros poderão chegar. Eu vou destacar aqui o Marco Aurélio do Botafogo da Paraíba. Meia que já passou por grandes clubes de futebol brasileiro. Sampaio conversou com o atleta, acertou a base salarial. Só que o Botafogo da Paraíba não liberou o atleta porque o Botafogo está prestes a se classificar para a fase de mata-mata da Série C do Campeonato Brasileiro. Agora você quer ver um negócio perigoso? Quer ver, Juninho Guará? Um negócio perigoso é que o presidente trouxe para si a responsabilidade. Ele trouxe para si a responsabilidade num momento periclitante, um momento crucial, que é a questão da eleição. A eleição para deputado. Então, o que acontece? Ele esculhambou, no áudio que nós temos aqui, a diretoria
de futebol. O diretor de futebol. O diretor de futebol esculhambou os seis atletas, nomeando os seis atletas que o diretor de futebol trouxe. Esculhambou a rapaziada que está convivendo com ele ali e diariamente. E chamando os atletas, xingando os atletas com palavras que... De baixo calão. Ei, que não cabe para meu vizinho que não tem um cargo político, que não tem uma presidência, uma gestão de um time de Série B. Não cabe para o meu vizinho, imagina para quem tem. Esculhambando jogador, presidente. É isso mesmo. E jogador que ele trouxe. E jogador que ele trouxe. Se jogando a responsabilidade pro diretor de futebol que nem aqui mais está. Eu entendo que se o diretor de futebol contrata, é porque tem um aval do presidente. Perfeito. O diretor de futebol não vai trazer um atleta somente pelo aval dele, não. Tem um aval da comissão técnica e tem que ter o aval do presidente, porque quem paga é o presidente. Então esses jogadores que o próprio presidente xingou nesse áudio, porque xingou, dizendo que não joga nada, para não dizer outras palavras, foram os mesmos que ele trouxe. E eu não duvido nada que esses agora que ele está trazendo, daqui a 6, 7, 8 rodadas, ele arrebente ele também. Ele possa estar fazendo a mesma coisa. Ele fale mal como ele falou da outra vez, falou quem jogou 20 anos e não jogou em meia dúzia de timinho pequeno não, viu? Eu não estou falando de Ponta da Areia Futebol Clube, eu não estou falando de outra situação não, estou falando... Jogou duas finais de Copa do Nordeste, sendo campeão de uma. Aliás, desculpa, sete finais, né? Seis finais. Copa do Nordeste foram duas finais. Duas finais, Copa do Nordeste, tricampeão brasileiro, que entende de bola. Se você, telespectador, não gosta do meu estilo, é uma coisa. Agora, aqui se fala a verdade. Eu falo a verdade. Porque com a verdade, eu abraço ela e daqui a 20 anos, se me perguntar, é só eu falar a verdade. Que eu não vou entrar em contradição. Ei, Juninho, aqui se fala a verdade, filho. A verdade. É inadmissível um presidente de clube xingar seu jogador? Como é que eu vou tratar com esse jogador para pagar ele? Como é que eu, jogador, vou meter o pé numa bola decisiva se o cara tá me arrebentando lá em cima? É assim que o jogador pensa. Ei, jogador de futebol... É quem decide lá dentro. Tu pode fazer marketing. Tu pode chamar Ivete Sangalo para abrir jogo. Piscirico, como o Bahia fez para abrir a final do Bahia. É dentro do campo que se resolve. E aí, parceiro, tu chega pro motorzinho do teu time, o principal ator de toda essa novela, e arrebenta com ele num áudio que já viralizou. E eu não vou botar... Porque ao contrário do que muita gente fala, eu não vim tumultuar o futebol maranhense. Eu vim estender a mão. Eu vim auxiliar, ajudar o futebol maranhense. E hoje nós estamos precisando de uma gestão séria no Sampaio Correia. Essa é a minha verdade. E a verdade, ela é tão clara, tão limpa, que pode demorar, mas ela aparece, parceiro. E o que eu falei no início do ano está aparecendo agora. Portal Guará que está arrebentando... Por Saulo, faltou um Dualib que é bonito, pô. Saulo Dualib, Sampaio contrata homem gol, entre aspas, que marcou seis vezes em dois anos. O Portal Guará não tá mentindo. O Portal Guará não está mentindo. O cara em dois anos, velho, marca seis gols, pô. Tô falando de dois anos. Marca seis gols. E o Sérgio Frota traz para um time de Série B, campeão da Copa do Nordeste, Dejaí. Então a gente fica desconfiado com essa situação. E a fala de Dejaí é muito importante, porque o que aconteceu ontem com aquele áudio, ele falando desses seis, ele pode falar desses seis que ele está trazendo daqui a algum tempo, se não der resultado. Porque ele é assim. A gente espera que tenha resultado, né? Porque eu preciso ver. A minha oração, só não me ajoelho aqui para não falar que é sensacionalista e tal, mas a minha oração é pedindo para que Deus coloque o Sampaio na Série A. Pai, eu tô doido para ver o Sampaio e Palmeiras, Sampaio e Flamengo, Sampaio da bolacha no Vasco de Juninho, mas não estão querendo deixar. Aí eu tenho que engolir. Pode queimar minha língua, mas eu tenho que engolir um jogador que me faz seis gols em duas temporadas. Vou de intervalo, daqui a pouquinho eu volto.